Pessoal, vamos lá então. Página 38 aí, né? Do livro 2 de vocês, da apostila. Acho que nós paramos nesse exercício aqui. Nós resolvemos até o exercício 4 na aula passada. E agora nós vamos ter aqui um exercício da Universidade Federal do Pernambuco, tá? Lembrando que hoje à tarde nós teremos a nossa prova às 2 horas. Tranquilo, tá? 16 questões. As três primeiras questões, ela envolve a apostila, não envolve a parte de termometria, que caiu, não é a matéria da primeira prova, é parte da matéria da primeira prova, que envolve ordem de grandeza, tá? Então, envolve questões de raciocínio lógico. Então, as três primeiras questões envolve seno e cosseno. As três primeiras questões são obrigatórias para todos os grupos, tá? E a partir da quarta questão, ela vai ser direcionada para cada grupo correspondente, tá? Então, tranquilo, 2 horas, entre a sala vai abrir 10 para as 2. Fique na sala até por volta das 2 horas, eu tranco a sala e ninguém entra mais, ninguém tem acesso, a não ser que, às vezes, aconteceu algum problema, fui ao médico, não sei o quê, tal. Aí você bate na porta ou você avisa algum colega seu, para abrir, que eu abro a porta para você entrar, tá? É 16 questões cada grupo? Não, toda a prova, né? Ah, Cada tá. grupo tem uma quantidade de questões que, de acordo com a matéria, no máximo 2 questões por grupo, tá? Vai ter seno, cosseno, essas coisas? Mas só que essa questão é do capítulo 1, né? Então, ela é uma questão para todos, certo? Tá. O que você falou, Zé? Vai ser 2 questões por grupo? No máximo 2 questões por grupo. Para cada grupo, no máximo, tem 2 questões. Tá? Não vai ser. São Mas não 16 são questões 16? ao todo. Não, É mas eu. 16 para todo mundo, Gabriel. Cada. Está Para dividido. o grupo inteiro, para toda a sala. A sala inteira. Zé, você vai dar com as duas salas juntas? Porque, É tipo assim, tem normal. salas que vão ter grupo repetido, né? Grupo repetido? É, Mas aí porque separar aqui. sorteou os grupos para cada sala. Então, mas você fala repetido para aquele mesmo Tipo conteúdo? assim, a minha matéria é um exemplo, é vetores. Aí vai ter alguém da outra sala que vai ter vetores também, entendeu? Ah, vocês não separaram. Não, não tem problema, não. Normalmente tem 2 questões de vetores, entendeu? Não tem problema, não. Aí cada um faz uma, então. Ambas trabalham, né? Faz as 2 questões, tal. A gente vê. Aí eu peço para uma resolver, depois a outra resolve também. Quanto a isso, não tem problema. Não, eu achei que vocês tinham estabelecido aí grupos entre as salas, tá? Mas É também porque tudo. senão não ia ter matérias, é. Porque senão ia ficar tipo 2 páginas de matéria para cada aluno. Entendi, tá? Mas a gente, não sei quanto a isso, não tem problema, não. Pode ficar sossegado. A gente pega na hora da questão os grupos dos vetores. Tá? A gente estabelece a questão para o grupo dos vetores. Bom, então acho que já entraram, todo mundo tinha que entrar, né? Já tem 41 aí. Se alguém tiver por fora, quiser entrar, etc, tal, que não entrou, vocês me avisam aí que eu abro a porta aqui. Vamos seguir aqui então, tá? Prova é tranquila, só que vocês vão ter que pensar um pouco, óbvio, né? E aquilo que eu disse, vocês vão ter que, o grupo de vocês, vão ter que elaborar a resposta. Porque tem muitas questões que você vai ter que resolver, você tem que ter a resolução da questão, você vai ter que elaborar a resposta. Alguém do grupo tem que fotografar essa resolução, tá? Não adianta você falar, ah, vai dar A, vai dar B, não sei o quê, não adianta nada disso, só isso não. Alguém vai ter que fotografar a resolução, vai ter que projetar na tela, e após a projeção na tela, aí vai ter que ter a explicação, tá? Aí eu vou pedir para um componente do grupo explicar. Por que que chegou em determinada resposta, etc, tal, tá? No mais, é tranquilo, não tem nada demais. Página 38, só microfone, né? Pode ser só microfone, não tem problema. Vocês têm um medo de aparecer, né? Uma coisa de louco, viu? Um medo de ter que aparecer, não vai ter. E não pode ficar cegado também, que vocês não vão ter que ler nada Qual que é o escondido. problema, cara? Hã? Não, senhora, não tem problema algum, velho. Não, tenho medo, mas não, eu quero ver a voz de vocês e a firmeza em responder o que tem que ser respondido, né?
E também falou assim: ah, Zé, mas tem questão teórica para ficar lá. Não, né? Praticamente aqui é raciocínio, não tem questão teórica na física, não, tá? Na química, a prova que vocês farão semana que vem, idem. A biologia, lógico, vai ter mais teoria, mas é tranquilo, você não vai achar nada de anormal, não. Pelo menos as outras salas que têm feito as provas, foi um travamento que houve no primeiro ano, semana passada, que estravaram um pouco, demorou, deram uma travadinha, mas foram bem. Não. Zé, deixa eu te perguntar um negócio. Por exemplo, assim, na nossa matéria, tipo, tem conta, porque tem aquele negócio lá de, por exemplo, assim, o cara foi de São Paulo até Minas Gerais em tantas horas, em tanto, aí você tem que fazer a conta. E tem outra parte que é tipo assim, daquele negócio de, como é que chama? Se a pessoa tá em repouso ou tá em movimento. Movimento, tá. Aí você vai cobrar, tipo, aqueles exercícios de, por exemplo, tem uma Dá pessoa. apostila, vocês mesmos, dá apostila. Eu acho que não peguei nenhum exercício com igual da apostila. Vai ser exercícios diferentes dessa apostila de vocês aí, tá? Mas com o mesmo raciocínio. Então, não vai ser exercício. Pode ser, você pode ter pego um gráfico aí parecido com o da apostila aí nessa última aula aqui, na aula de movimento retilíneo uniforme e tal. Posso ter pego gráfico, alguma coisa assim. Mas exercício igual da apostila não tem nenhum, tá? Então vocês vão ter que Entendi. raciocinar um pouco mesmo. Tá, não vai ter, vou pegar o mesmo exercício. E outra coisa que eu não vou pegar, vocês falam assim, Zé, tava vendo lá naqueles exercícios normalmente que vem no final aí, que é exercício opcional. Até hoje vou resolver alguns com vocês, se der aí, vamos ver. Mergulhando fundo, geralmente eles colocam os exercícios lá mergulhando fundo, né? Que são alguns exercícios que tecnicamente seria um grau um pouquinho mais difícil do que os anteriores que vem aí, os exercícios propostos. Também não vou pegar nenhum exercício naquele nível, não, tá? Mergulhando fundo. Serão exercícios normais, aqueles tipos de exercícios que nós trabalhamos em sala, tá? Agora, o que vai ter nas primeiras questões, não vai ser nem matéria, assim, vai ser mais raciocínio lógico envolvido na matemática. Então, quando você fala em ordem de grandeza, é mais exercício lógico envolvido na matemática. Então, é tranquilo, não precisa preocupar com isso, não. Que no fim, ou todo mundo vai muito bem, ou todo mundo afunda. Não tem esse negócio. O bom desse tipo de prova, que não tem meio termo, entendeu? Assim, aliás, tem, né? Ontem mesmo teve aluno lá que teve meio termo. Ontem, na prova de química, alguns, né, alguns seres lá extraterrestres conseguiram. Os caras também não faz por onde também, tem que levar ferro mesmo, entendeu? Tem que levar ferro. É o aluno que vai conseguir se bobear, vai conseguir ser reprovado mesmo na forma remota. Vai ter reprovação remota. Vou mandar por WhatsApp, né? Vou mandar uma bombinha explodindo para ele no final do ano. Assim, ó, você tomou Abra, né? Vai ter aquela Falta um bombinha. tanto de arminha, assim, né? Esquenta a cabeça, não, que isso aí é assim mesmo. Ah, foi por causa da pandemia. Por causa da pandemia, tá? Então, ano que vem, se Deus quiser, não vai ter mais esse negócio de pandemia aí, tudo volta ao normal, quem sabe, né? Vamos lá, então. Vamos voltar aqui para os exercícios. Não precisa preocupar com a prova, não. Pode começar a entrar em pânico desde agora, tá? Não me preocupa, não. Entra só em pânico. Tô brincando. Prova tá tranquilo. Olha só. O gráfico a seguir representa a posição de uma partícula em função do tempo. Primeira coisa que você vai analisar quando você tem gráfico para trabalhar aqui, você vai analisar o espaço percorrido pelo tempo, tá? Então, normalmente nós vamos ter dois gráficos que a gente vai trabalhar. Você tem que prestar atenção quem está na ordenada, quem está na abscissa. Então, quando aqui eu tenho metros, aqui é o espaço, que está chamando de x aqui, é o s. E aqui eu tenho o tempo, tá? Ah, então é só dividir o espaço pelo tempo, né, Zé? Porque a velocidade média é a variação de espaço sobre a variação de tempo. Beleza. Isso aí você já está cansado de saber, tá? Então, quando o gráfico ele aparece assim, beleza. Agora, o gráfico ele pode aparecer também de uma forma diferente. Você pode ter, por exemplo, aqui, ó, velocidade aqui, e você pode ter tempo aqui. Sempre olha o que que está marcando, para você não errar. Principalmente na prova, que a prova é o seguinte: eu vou mostrar o gráfico para vocês, vocês vão ter as perguntinhas, vocês vão responder as perguntinhas entre vocês, vai ter um tempo para responder. E em seguida, eu vou fazer pergunta também, além daquelas que estão aqui para a pessoa que estiver respondendo. Entendeu? A pessoa vai ter que saber as perguntas que eu fizer também, que não estão aí projetadas. É aí que é o interessante da prova oral.
Aí, à medida que você vai demorando muito para responder o que você não sabe, ou que outro colega vai precisar te ajudar, você, óbvio, você vai perder um pouco de ponto por isso, tá? Pouco, não é que você vai perder uma coisa, uma tragédia, etc, tal, não é isso. Quando aqui você tem velocidade, por exemplo, em metros por segundo, e aqui você tem tempo, em minuto ou segundo, tá? O que que acontece? Acontece quando você pega a fórmula aqui, ó, delta S sobre delta T, que é a fórmula da velocidade média. Ah, Zé, agora eu tenho velocidade e tenho tempo no outro gráfico. Aí, para você achar o delta S, dá para você achar, Zé? Dá. É só eu multiplicar a velocidade vezes tempo que eu acho delta S, quando eu tenho velocidade aqui e não espaço. Ah, então como é que eu vou achar a velocidade vezes tempo? Aí vai ser fácil. Porque aí é só a gente calcular a área geométrica correspondente do gráfico, que automaticamente você já vai ter a variação de espaço que ele representa, tá? A gente vai fazer isso em alguns exercícios aí mais à frente, que é fácil, você vai ver que não tem nenhum problema. Mas vamos para esse gráfico aqui então. Então, olha só, no eixo Y, na ordenada, eu tenho aqui, ó, a variação de espaço. Então, olha só, esse corpo, ou esse móvel, ou essa partícula, como diz aqui, ela saiu do ponto zero. Então, aqui, ó, no ponto zero que ela estava aqui, ó, para 0 segundos, ela estava na posição aqui no gráfico, ó, inicia na reta, ela estava na posição de 200 metros, ou seja, 2 vezes 10 ao quadrado, 200. Aí, olha só, durante 3 segundos, ela estava nesse espaço inicial aqui, ó. Durante 3 segundos, essa partícula não teve variação de espaço, ela permaneceu no espaço inicial de 200 metros, tá? Permaneceu aqui, ó. Ou seja, durante esse período aqui, essa partícula estava em repouso, tá? Ou seja, ela estava parada. E, aliás, exercício desse tipo aqui, que é a matéria também da prova, né? Tá na matéria mais anterior, lá nos outros exercícios que nós fizemos, também cai na prova hoje. Então, aqui, ó, ela permaneceu parada. Olha só o que acontece. A partir do instante 3 segundos, ela começa a movimentar. Por que que eu sei que ela está movimentando aqui com movimento progressivo? Porque ela está saindo aqui, ó, do ponto 200 e está chegando aqui, ó, no ponto 800. Então, 8 vezes 100 dá 800. Ela está chegando no ponto 800. Então, aqui, Zé, está havendo deslocamento, né? Então, nós já vimos que está havendo deslocamento do espaço inicial para o espaço final. Então, você tem um deslocamento positivo, eu tenho um movimento progressivo, tá? Então, após identificar que o movimento ele acontece, na verdade, entre 3 e 6 segundos, tá? E entre 0 e 3 segundos não houve deslocamento, o carro permaneceu em repouso ou parado, ele vai pedir aqui qual que é a velocidade média da partícula em metros por segundo, tá? Toma cuidado aqui, ó, que aqui está metro e aqui está em minuto no gráfico, tá? Toma cuidado com isso. Então, ele diz assim, qual a velocidade média da partícula em metros por segundo entre os instantes, ó, aqui ele tem um instante, ó, 2, tá? 2 minutos e o instante 6 minutos. Primeira coisa que você vai observar aqui, ó, então ele quer essa variação aqui, ó, do ponto 2 para o ponto 6. Aí você olha aqui no gráfico, você fala assim, nossa, Zé, eu não estou vendo aí o 2 no gráfico. Eu estou vendo o 1,5, estou vendo o 3 no gráfico. E agora, ferrou? Não, não ferrou. Normal, tá? Ó, entre 1,5 e 3, nós vamos ter aqui, ó, o ponto 2. Então, vai estar mais ou menos aqui, tá? Na escala. Mas aí, Zé, e nesse ponto 2 aqui, Zé, o que que vai acontecer? Aí eu projeto ele aqui, ó. Se o 2 está aqui, ó, você vai na sua apostila, você coloca aí 2 segundos na sua apostila, tá? Aí você vem aqui, ó. Quando você projeta 2 segundos, qual que é o espaço inicial que ele está quando passa 2 segundos, tá? Você vai ver que o espaço inicial dele é o mesmo quando ele está a zero, quando está a um, quando está a 1,5, quando está a 2, quando está a 2,5, quando está a 3. Por quê? Entre 0 e 3, o móvel está em repouso, o móvel está parado. Portanto, ó, se ele está parado, não houve deslocamento. Então, qual é o espaço dele em 2?
o espaço dele em 2, ele está no ponto 200, tá? Então, você vê aqui que em 2, ele está no ponto 200. Ah, Zé, aí eu olho para os 6 minutos. 6 minutos, é, olha só, qual que é o ponto que ele alcançou após 6 minutos? Eu venho aqui e olho o ponto que ele alcançou. Qual foi o ponto que ele alcançou? 800. Então, presta atenção. Ele partiu em 2 minutos do ponto 200, chegou ao ponto 800. Se eu quero calcular aqui a variação de... se eu quero calcular a velocidade média da partícula que ele está pedindo, eu sei que velocidade média é a variação de espaço sobre variação de tempo. Eu espero, obviamente, que todos vocês estejam, né, copiando as resoluções, as respectivas resoluções na sua apostila. Tá? Então, ó, variação de espaço sobre variação de tempo. Então, qual que foi a variação de espaço? Ele saiu desse ponto 200, que é o S0, que é o espaço inicial, e chegou nesse espaço final aqui, ó, que é o S. Né, Zé? É. Então, a variação de espaço, ó, é 800, esse valor, menos esse valor. Tá? É o S final menos o S inicial. Então, se eu pegar 800 menos 200, quanto que dá isso, Zé? Bom, isso aqui dá 600. Tá? Vai dar 600. Aí você vai pegar o tempo dele. Zé, qual que foi a variação de tempo? O tempo dele, ele saiu do tempo 2 minutos e foi ao tempo de 6 minutos. Então, olha só, de 2 a 6, então ele demorou quanto? 6 menos 2, 4 minutos. Agora, toma cuidado. Ele demorou 4 minutos, Zé. Mas eu quero saber a velocidade em metros por segundo. Eu não quero saber em metros por minuto. Então, eu tenho que pegar aqui, ó, os 4 minutos, que é o que ele vai demorar, eu tenho que converter isso aqui para segundo. Zé, como é que eu faço para converter minuto para segundo? Muito simples. Você coloca assim, ó, 1 minuto tem quantos segundos? 60. Quantos minutos ele gastou? Gastou 4 minutos. Eu vou ter, então, T. É o tempo que eu quero, tá? Então, de minutos para segundo, eu vou multiplicar 4 vezes 60, que é o valor que eu tenho em segundos. 4 minutos vezes 60 segundos é o valor que eu tenho em segundos. Então, 4 vezes 60 dá 240 segundos, tá? Então, aqui em cima, ó, vai ficar 800 menos 200, que vai dar 600, dividido por 4 minutos, que correspondem a 240 segundos. Então, 4 vezes 60... 240. Aí, Zé, eu vou fazer a conta. Tá, você faz a conta. 600 dividido por 240, qual que é a velocidade média do projétil, então, Zé? Bom, aí você vai achar que a velocidade média do projétil vai ser de 2,5 metros por segundo. Tá? Só isso. Não tem nada mais do que isso. Então, você vê que o exercício é extremamente fácil. Prestar atenção nas unidades. E prestar atenção também, tá? Que a reta aqui está determinando que o veículo está parado. Alguma pergunta sobre esse entender, alguma dúvida, pode perguntar se tiver alguma dúvida, se não entendeu. Senão a gente vai passar já para o próximo. Então vamos para o próximo. Aí já anotou, né? Você viu lá que deu letra B de bola, tá? Vamos ver esse segundo, esse número 6 aqui. Que é da Universidade Federal de Santa Maria, lá no Rio Grande do Sul. Tá? É bom que você vai tendo aqui os contatos com os exercícios já de física, de faculdades, tá? De vestibulares, etc., que é bom para o amadurecimento, para você já ir crescendo, embora nós estejamos só na fase inicial da física, da química, tá? E da biologia. Tem muita água para rolar ainda, obviamente, mas é bom que vocês já vão tendo esses contatos com o Enem, com vestibulares particulares, etc., tal, ou vestibulares federais, de uma forma geral, para você já ir acostumando, tá? Nesse ritmo aí, para que quando você chegar no terceiro ano, você esteja plenamente preparado para ingressar via Enem ou via vestibular aí que você escolher. Aí vai dizer assim, ó, no gráfico, representam-se as posições ocupadas
por um corpo que se desloca em uma trajetória retilínea. Bom, meu caro, falou em trajetória retilínea em função do tempo. Toda vez que falar em trajetória retilínea, nós vamos estar trabalhando com movimento uniforme, tá? Se a trajetória não for retilínea, a gente vai, então, a próxima aula nossa, a gente vai entrar no sorvetão, aí já não é mais sorvetinho de verão, aí é sorvetão do Riccielli. A gente vai trabalhar com movimento uniformemente variado. Aí a trajetória, por exemplo, pode ser uma parábola, tá? Para cima ou para baixo. Vai ver que é legal isso. Então, olha só o que ele está dizendo. Ele te dá um gráfico. Nesse gráfico aqui, ó, ele já te dá o espaço em metro e te dá o tempo em segundo. Então, nesse gráfico aqui, você não precisa fazer nenhuma conversão direta. Aí, o que ele vai dizer para você assim? Pode-se afirmar, tá, que o módulo da velocidade do corpo será. Então, aqui, o que você tem que fazer quando você tem um gráfico dessa forma? Na verdade, você tem aqui a explanação de três retas, né? Você tem uma reta progressiva, que está subindo, tá? Uma reta que está parada, ou seja, que representa aqui um repouso, e você tem uma reta aqui, ó, retrógrada, que está caindo. Então, eu tenho aqui, Zé, três momentos que a gente chama na física, diferentes, representados pelo mesmo gráfico, em se tratando da variação de espaço sobre a variação de tempo desse objeto. Então, como que eu vou resolver isso aqui, Zé? Então, a forma mais fácil para eu resolver é dividir aqui os momentos distintos, tá? Eu vou analisar esse primeiro momento, eu vou analisar esse segundo momento e vou analisar esse terceiro momento. Porque a partir desses três momentos, tá, será possível, então, eu calcular a velocidade média desse gráfico. Aí dá para a gente dividir esse gráfico, tá, em partes. Vamos analisar os três momentos primeiro? Então, olhando para cá, ó, nesse primeiro momento do gráfico, ó, ele está indo de 0 a 50. Então, ele está partindo aqui, ó, do ponto zero e está chegando no ponto 50 metros, tá? Quanto tempo que ele gastou nesse primeiro momento, Zé? Quando ele está subindo aí? Ele foi de 0 a 10 segundos. Portanto, ele gastou 10 segundos. Então, ó, vamos calcular qual foi a velocidade dele nesse momento aqui de subida no gráfico, tá? Nesse momento progressivo no gráfico. Então, é fácil. Você quer saber a velocidade dele? Mesma coisa. Delta S sobre delta T. Qual a velocidade que ele vai ter aqui? Então, ó, qual foi o espaço que ele percorreu? 50 menos 0, que vai dar 50, tá? E o delta T, 10 menos 0, que vai dar 10. Aí você vai ter aqui, ó, 50 dividido por 10. Então, eu vou ter aqui a minha velocidade, vai ser de 5 metros por segundo durante a subida, ó. Tá vendo aqui, ó? Ele está subindo com uma velocidade de 5 metros por segundo. Beleza. Aí vai falar assim para você. Aqui no ponto 50, o que aconteceu entre os intervalos de 10 a 20 segundos? Bom, entre os intervalos de 10 a 20 segundos, eu não tive deslocamentos, não tive variação de espaço. Bom, se você não teve variação de espaço, o que está acontecendo aqui, ó? Toda vez que você não tem variação de espaço, ó, esse móvel, tá, ele ficou parado. Ah, e tá parado aqui então, Zé, porque o espaço não variou, tá vendo? Ele ficou em 50. Se ele ficou em 50 entre 10 e 20 segundos, quer dizer que ele ficou parado nesse ponto. Desligou o carro, por exemplo, tá? Ficou parado aqui ou com o carro ligado sem deslocamento. Então, nesse ponto, Zé, então ele tá parado, tá parado. Então, esse ponto aqui, ponto 2 do gráfico, a gente vai chamar de repouso. Ah, então se ele está parado, Zé, a variação de espaço dele é zero, né? Ah, mas ele gastou 10 segundos parado. Então zero, que é a variação de espaço, ele não deslocou, zero sobre 10. Quanto que dá zero sobre 10? Zero. Então toda vez que você tem um automóvel, um veículo, que ele esteja nessa condição de repouso, então a velocidade dele aqui vai ser nula, vai ser zero. Tá? Tá parado, não movimentou, então a velocidade é zero. Aí, toma cuidado aqui,
Aí eu vou ter esse outro ponto do gráfico em que você vai agora, ó, você vai sair dos 50, tá? E vai voltar aqui, ó, para o zero. Você vai sair dos 50 e vai voltar para o zero. Toma cuidado aqui, tá? E olha só, quando você sai dos 50 e volta para o zero, qual foi o tempo que você gastou? Então, você tem aqui, ó, o tempo inicial dele 20 até chegar no 40. Então, você tem essa variação de tempo nesse ponto do gráfico, tá? Essa variação de tempo sobre essa variação de espaço. Mas veja só, ele saiu aqui, ó, esse ponto aqui agora passa a ser o espaço inicial dele. Então, o espaço inicial dele, o S0, é 50. E o espaço final que ele vai chegar, ó, é no espaço zero. Então, o espaço final é zero. Então, como é que eu calculo a variação de espaço nesse ponto do gráfico, tá? Nesse ponto 3 do gráfico. Então, o espaço final, que é zero, menos o espaço inicial, que é 50. Então, zero menos 50. Qual foi a variação de tempo que eu tive, Zé? Ó, a variação de tempo, 40 menos 20. Então, olha só que legal. 0 menos 50 vai dar menos 50, dá 20. Aí você vai ter aqui em cima, ó, menos 50 dividido por 20. Então, essa velocidade no trecho 3, no trajeto 3 do gráfico, então você vai ter menos 50 sobre 20, vai dar velocidade de 3, vai ser igual a menos 2,5 metros por segundo. Nossa, Zé, que legal. Então, você tem a velocidade de menos 2,5. Né, Zé? É, tem a velocidade de menos 2,5. Agora, a pergunta que eu faço para vocês, que é uma das perguntas que hoje cai na prova. Zé, quando você fala de menos 2,5 negativo, por que, que é negativo mesmo? Porque o movimento aqui, ó, ele é retrógrado, tá? Você, na verdade, você está diminuindo a variação de espaço quando você está percorrendo aqui, ó. Você está saindo de um ponto, tá, referencial maior, chegando num ponto referencial menor. Você partiu dos 50 e chegou no zero. Quando o movimento é progressivo, você sai do zero e chega aos 50, tá? Quando o movimento é retrógrado, você parte dos 50 e volta, retroage para o zero. Então, você saiu daqui, ó, e chegou aqui. Então, por isso que a velocidade deu negativa. Toda vez que a velocidade é negativa, você vai ter, então, tá, movimento retrógrado. Toda vez que a velocidade é positiva, o movimento vai ser progressivo. Aí ele vai dizer assim, ó, pode-se, então, afirmar que o módulo da velocidade do corpo vai ser, ó, ele aumenta o módulo da velocidade do corpo, ele aumenta no intervalo de 0 a 10 segundos. Então, vamos analisar aqui, ó. De 0 a 10 segundos, ele está aumentando a velocidade ou a velocidade está constante nesse caso aqui? Então, quando você olha para cá, ó, nesse caso, olha só, nesse caso aqui, ó, a velocidade é constante, ela não aumenta. Ela fica em 5 metros por segundo, não tem aumento de velocidade, tá? Aí se ele começasse com 5, depois para 10, tá? O movimento aqui é uniforme, não é uniformemente variado, então a velocidade é constante, não aumenta. Aí vai dizer assim, ó, ele diminui a velocidade no intervalo, tá? De 20 para 40, então olha só, 20 para 40... ele está diminuindo a velocidade? Mentira, a velocidade é constante. Ela fica em menos 2 metros por segundo. Não há alteração na velocidade. Durante todo o trajeto, ela tem então o mesmo valor, menos 2 metros por segundo. Ou seja, a velocidade é constante. Aí vai dizer assim, ó, tem o mesmo valor em todos os diferentes intervalos de tempo? Mentira. Nesse intervalo de tempo, ela vale 5. Nesse intervalo de tempo ela vale 0 e nesse intervalo de tempo ela vale menos 2,5, tá? Aí vai dizer assim, é constante diferente de 0
um intervalo entre 10 e 20. Não, ó, entre 10 e 20, nós vimos que o veículo está parado. Se o veículo está parado, a velocidade é nula, tá? Então, a velocidade é igual a zero, não diferente de zero. E aqui vai dizer assim, ó, é maior no intervalo de 0 a 10 segundos? Não é só você comparar. De 0 a 10 tenho 5, de 10 a 20 eu tenho 0, tá? E de 20 a 40 eu tenho menos 2 metros por segundo. Então, qual que é o intervalo que apresenta maior velocidade? É esse intervalo aqui, ó, de 0 a 10, que a velocidade é positiva, mais 5 metros por segundo. Portanto, a alternativa aí é coerente, está correta, tá? Simples assim. Vamos ver se tem mais alguma coisa aqui. Vamos para baixo, que acho que tem mais. Né? Exercício 7 agora. Exercício da FUVEST. Exercício da FUVEST. FUVEST é o maior vestibular de São Paulo. E entre as várias faculdades que é responsável pelo ingresso, nós temos aí uma das maiores universidades públicas do país, tá? Representado pela USP, Universidade de São Paulo. Tá? E vai dizer assim, ó, um automóvel faz uma viagem em 6 horas e a sua velocidade escalar varia em função do tempo, aproximadamente como mostra o gráfico. Então, aqui você vai ter, ó, vai fazer aí uma, um percurso aí, tá? De 6 horas, vai demorar 6 horas. Aí você tem aqui, ó, o primeiro percurso, nas duas primeiras horas, tá? A velocidade dele está em 30 km por hora. Depois aqui parece que vai dar uma parada, né? Porque a velocidade dele aqui ficou zero, ficou nula, de 2 a 3 horas. Depois aqui, ó, de 3 a 6 horas, ele mantém uma velocidade constante aqui, ó, de 60 km por hora. Bom, aqui é aquela diferença que eu falei para vocês no início da aula. Primeira coisa que você olha em exercício desse tipo é quem está na ordenada e quem está na abscissa. Quem está no eixo Y, tá? E quem está no eixo X. Então, toma muito cuidado para você não errar nenhuma bobagem nesse tipo de exercício. Então, na ordenada, ó, eu tenho agora velocidade. Não é igual no exercício anterior, que eu tinha espaço, tá? E na abscissa, eu tenho tempo. Então, o tempo ele fica aqui na abscissa. Bom, eu tenho, se eu quero saber aqui, por exemplo, Zé, se eu quero saber as variações de espaço, o que, que eu tenho que fazer? Bom, Zé, você falou, né? Então, velocidade é igual. Vamos voltar aqui na formulazinha que é mais fácil você enxergar. Ó, velocidade é igual espaço sobre tempo, né, Zé? É, espaço sobre tempo. Se eu quero isolar a variação de espaço, o que, que você faz, Zé? Eu vou pegar a minha velocidade e multiplicar pelo meu minha variação de tempo. Então, a minha variação de espaço é igual velocidade vezes variação de tempo, tá? Então, a gente vai ver como é que a gente vai fazer isso no gráfico, de uma forma bem simples. Bom, aí você tem a primeira etapa. Por enquanto, ele não nos perguntou nada. Vamos ver o que ele vai falar na próxima página aí da sua apostila. Então, dá uma olhadinha aqui. Aí você vai ter assim, ó. Ele vai pedir para você calcular a velocidade escalar média do automóvel durante a viagem, tá? Ele diz assim, a velocidade escalar média do automóvel na viagem é de... Então, vamos calcular? Então, uma das formas para você calcular aqui é você estabelecer, tá? É, os períodos que ele andou, os períodos que ele deslocou. Então, veja só, nesse período inicial aqui, ó, no gráfico, se aqui ele faz o gráfico aqui de novo, né? Fica fácil você enxergar aí. Nesse período inicial aqui, ó, ele está percorrendo em 2 horas, ele está percorrendo aqui a 30 km por hora, tá? Ele percorreu 2 horas a 30 km por hora. Aí, nesse período, ele ficou parado, depois ele saiu da hora terceira até a hora sexta e percorreu uma velocidade de 20 km por hora. Dá para a gente calcular, Zé? Dá. Então, quando você tem isso, quando você tem velocidade em função do tempo,
Para você achar o espaço que ele está percorrendo, é só multiplicar a velocidade em função do tempo gasto. Ou, em outras palavras, é como você estivesse calculando aqui, ó, essa área do gráfico aqui que corresponde ao deslocamento dele. Tanto faz. Ou você pega a variação da velocidade sobre a variação de tempo, que vai dar o valor de ΔS, aí você pode pegar aqui, ó, qual foi o ΔS dessa área aqui que ele percorreu, Zé? A variação, tá, de velocidade, a variação de velocidade dele foi 30 km por hora, vezes a variação do tempo, que foi 2. Então, eu pego 30 vezes 2, quer dizer que daqui até aqui, ele percorreu 60 quilômetros, tá? Mesma coisa eu vou fazer aqui, ó. Ô Zé, daqui até aqui, quanto que ele vai percorrer? Bom, dá de 3 para 6, em 3 segundos, então 6 menos 3, vai dar 3 segundos. Olha só, ele está mantendo uma velocidade de 60. Ou você calcula a área do retângulo aqui, ó, 3 vezes 60 direto, ou você faz isso, ó, variação de tempo, que é 3, vezes a variação de velocidade. Então, eu vou calcular aqui, ó. Então, 3 vezes 60 vai dar 180. Então, olha só, nessa primeira condição, ele percorreu, então, 60 quilômetros. Nessa segunda condição, ele percorreu 180 quilômetros. Zé, eu não quero saber a velocidade média em todo o trajeto, não é isso que eu quero saber? Quero, Zé. Então, eu vou somar, ó. Aqui ele percorreu 60, aqui ele percorreu 180, aqui ele ficou parado, aqui ele não percorreu nada. Então, aqui, 60 com 180, Zé, dá 240, né? Ele demorou quantas horas para percorrer 240 quilômetros, ó? Saiu da hora zero, chegou na hora 6, demorou 6 horas. Então, você vai pegar aqui velocidade média, variação de espaço sobre tempo, 240 sobre 6, deu 40 km por hora, tá? Então, você tem aí 40 km por hora. É, Zé, compartilha a tela de novo, por favor. Eu estou vendo tudo preto. Ué, está aparecendo preto aí? Então, vamos lá. Para mim está normal, Zé? Vamos compartilhar a tela de novo. E agora, Ana Júlia? Tá preto já? Pode falar aí, Ana Júlia. Compartilha a tela, estou vendo tudo preto. Agora está normal, obrigado. Ué, que estranho. Ficar preto. Então, olha só, pode ser oscilação, às vezes, na internet também, né? Então, aqui, ó. Você tem, então eu calculei aqui, ó, eu calculei a variação de espaço, 30 vezes 2, tá? Velocidade vezes tempo, e aqui eu calculei também a variação de espaço, 60 vezes 3. Então, velocidade vezes variação de tempo. Então, 30 vezes 2 deu 60, 60 vezes 3 aqui deu 180. Somei os dois, deu 240, tá? Aí, o que eu quero? Eu quero a velocidade média final, 240 em 6 horas, eu vou ter uma velocidade, então, de 40 km por hora. O exercício é fácil, só que você tem que ficar atento nos detalhes, tá? Então, aqui, presta atenção, toda vez que você tem velocidade e tempo, é só eu multiplicar a velocidade, a variação da velocidade, vezes a variação do tempo, que eu vou ter aqui, ó. O que você vai ter, Zé? Você vai ter o espaço, né? Isso. Vamos ver esse aqui agora, dos motociclistas. Ele vai dizer assim, ó, dois motociclistas A e B partem de um mesmo ponto, de uma estrada retilínea, com velocidades constantes e iguais a 30 km por hora, 36 km por hora e 108 km por hora, respectivamente. Então, um parte com 36, outro parte com 108. Aí vai dizer assim, o A com 36, o B com velocidade de 108. Sabendo que se movem no mesmo sentido e que o ciclista B
parte 3 segundos após a partida de A, determine. Vamos lá, então. Nós já fizemos exercício desse estilo aqui nas aulas anteriores. Então, olha só. Primeira coisa que você vai determinar. Letra A. O instante no qual os dois ciclistas se encontram após a partida de A. Então, a primeira coisa que você tem que olhar nesse exercício é relacionado aí às unidades que ele está trabalhando. Então, toma cuidado, ó. Aqui a velocidade está em quilômetros por hora. Aqui, idem. Só que aqui o tempo está em segundo. Então, o que eu vou fazer aqui para eu trabalhar com a mesma unidade? Eu vou converter esses valores de quilômetros por hora para metros por segundo, para não ter nenhum problema. Então, Zé, tem 36 quilômetros por hora. Você já ensinou a gente, né, Zé? Já se divide por 3,6. Então, eu vou pegar aqui o 36, eu vou dividir aqui por 3,6 para eu ficar com a mesma unidade. Então, 36 por 3,6, eu vou ter aqui, ó, 10 metros por segundo, tá? Vou fazer a mesma coisa com 108. 108, vou dividir por 3,6 para encontrar aqui a mesma unidade em segundos que eu estou almejando aqui 3 segundos depois, tá? Eu vou ter, então, 108 dividido por 3,6, eu vou ter aqui o valor de 30 metros por segundo. Tá, Zé? Mas aí tem um problema. Olha o que ele está perguntando aqui, ó. Um instante no qual os dois motociclistas se encontram após a partida, tá? Então, eles partiram juntos. Só que, após a partida, ó, sabendo que se movem no mesmo sentido, quer dizer que os dois estão com a mesma ponta da seta, tá? Sabendo que se movem no mesmo sentido e que o motociclista B parte 3 segundos após a partida de A. Então, na verdade, ó, eles partem do mesmo ponto, só que em tempos diferentes. Primeiro sai o A e 3 segundos depois sai o B. Então, ó, como é que eu vou fazer aqui, ó? Se eu sei que ele está a uma velocidade de 10 metros por segundo, em 3 segundos, qual que é o ponto que ele vai estar, tá? Que é o espaço inicial de A, que coincide com a partida de B. Bom, aí é fácil, ó. Velocidade vezes tempo é igual ao espaço. Então, qual que é a velocidade que ele está? Ele está numa velocidade de 10 metros por segundo e percorreu em 3 segundos quantos metros é? Então, V vezes T é igual a S, tá? Da fórmula da velocidade média. Então, eu vou pegar 10 vezes 3, V vezes T, é o espaço que ele vai se encontrar na hora que a moto B vai arrancar, vai sair. Então, o espaço inicial de A, 3 segundos após a partida, ele está no ponto 30, que é exatamente a moto arrancando, tá? Aí eu vou montar as equações que eu tenho aqui. As equações para A e as equações para B. Então, Zé, ó, no sorvete, então aqui eu tenho sorvete, é o sorvetinho, né? Então, assim, ó, no sorvete, eu vou ter, então, o espaço inicial de A mais a velocidade inicial de A mais vezes o tempo, né, Zé? Isso, vezes o tempo. Vamos lá. No espaço inicial, quando o B sai, o A já estava 3 segundos adiantado, ou seja, qual que é o ponto que ele estava? Ele estava no ponto inicial de 30 metros, Zé. 30 metros. Mas, qual que é a velocidade de A, Zé? A velocidade de A é de 36 km por hora, que nós passamos para 10 metros por segundo. Então, 10 vezes o tempo, vezes T. Então, a equação de A vai ser 30 mais 10T. Simples assim. E B? Bom, B, ele partiu, então, tá, do espaço zero. Ele estava 30 metros de distância de A, mas ele partiu do espaço zero. Então, olha só, ele partiu do espaço zero, qual que é a velocidade que ele estava, Zé? A velocidade dele era 30,
ou seja, 108 km por hora, ou 30 metros por segundo, vezes o t. Aí o exercício, ele pede para que um instante o qual os dois se encontram. Esse tipo de exercício é um tipo de exercício que pode cair na prova de vocês, aliás, que vai cair na prova de vocês hoje à tarde, tá? Não é esse exercício, é aquele exercício de encontro. Ah, mas vai ser encontro entre posições opostas ou vai ser encontro entre veículos que estão, um está mais atrás, outro imprime uma velocidade maior, vão se encontrar mais à frente, tanto faz, tá? O que acontece é que no momento do encontro, isso aí nós falamos várias vezes para vocês, o espaço dos dois se igualam. Isso serve tanto para batida, né? Ou quanto para encontro mesmo, que cada um passando numa pista. Então, no momento do encontro, os dois corpos estão ocupando o mesmo espaço, simultaneamente, tá? Então, nesse caso aqui, ó, o espaço de A é igual ao espaço de B. Então, o que eu vou fazer? Eu tenho as duas equações horárias. Então, a primeira equação horária de A é essa, 30 mais 10T. Eu vou igualar 30 mais 10T, que é igual, tá, à equação horária de B. Então, 0 mais 30T vai dar apenas 30T. Ah, agora ficou fácil, Zé. É, agora ficou fácil, porque eu vou isolar o T, né? Vou passar o 10, que está positivo, para cá, vai ficar menos 10. Então, 30 menos 10 vai dar 20T, que é igual a 30. Então, o que vai acontecer? T é igual a 20, tá? É, T é igual a 30 sobre 20. Então, 30 sobre 20, corto 0 com 0, 3 por 2, vai dar 1,5 segundos, tá? Então, ó, o tempo de encontro, 1,5 segundos. Só que eu tenho que levar em consideração que o primeiro ciclista, ele já tinha, tá? Após a partida de A, ele já tinha movimentado 3 segundos. Então, o que eu faço? Eu somo esse valor que eu achei como tempo de encontro mais o tempo de, tá, 3 segundos que ele já tinha partido. Então, eu pego 1,5 mais 3, tá? Eu vou ter esse valor aqui total, que ele vai, que vai demorar para o encontro, desde a saída de A até que ele encontre a moto, o A vai demorar 4,5 segundos. Por quê? Ele já tinha demorado 3 segundos, mais 1 segundo e meio para atingir o encontro. Então, 3 com mais 1,5, você vai ter, então, 4,5 segundos. Então, nesse tempo, você tem um encontro dos dois ciclistas, tá? A partir, após a partida de A. Aí ele vai dizer assim no B, ó, qual que vai ser a posição de encontro? A posição de encontro, você pega uma dessas equações aqui, ó, e substitui, tá, o T pelo valor que você achou aqui, ó. Por exemplo, se você pegou a equação de B, qual que foi o tempo que você achou aqui, não foi? 1,5? Então, a equação de B não é 0 mais 30T? Partiu do espaço zero, então 30 vezes T. Então, 30 vezes o tempo, ó, Zé, então o espaço de B vai ser 30 vezes 1,5. Então, B vai estar a 45 metros, tá? Vai ter caminhado 45 metros quando ele chega no ponto de encontro. A 1,5 segundos, ele caminhou 45 metros, tá? Simples assim. E agora, nós vamos ter aqui dois caminhãozinhos aí, ó, fazendo uma viagem, né? Então, vamos lá para o caminhão. Vou tirar aqui da minha frente, não enxergo. Aí, vamos lá para o caminhãozinho. Olha só. Ele vai dizer assim, ó. Um caminhoneiro, parte. Ô Zé, não era para ter intervalo agora 9h20? Não, o intervalo de vocês é depois, né? 10h20, né? Ah, é 10h20, na verdade. É, 10h20. É do meu irmão que é 9h20. É, lá no ensino médio, que tem o horário ficou diferente. Ó, a gente tem duas aulas, aí vocês têm um intervalo, não é isso? Caminhoneiro parte de São Paulo com velocidade escalar de módulo igual
Tá aí, ó. Parte de São Paulo. Então, ele vai sair aqui de São Paulo com velocidade escalar. Então, ele está aqui no quilômetro zero. Ele está a uma velocidade de 74 km por hora. Caminhão carregado, né? No mesmo instante, parte outro de Camaquã, tá louco, que cidade, no Rio Grande do Sul. Então, tá aqui. Um tá partindo de São Paulo, outro tá partindo de Camaquã, tá? Um está partindo do quilômetro zero, esse aqui tá partindo do quilômetro 1.300, tá? Então, bem distante. Do Rio Grande do Sul, com velocidade escalar constante igual a 56 km por hora. Então, esse caminhão aqui partiu do quilômetro zero, está com a velocidade, tá, de 74 km por hora. Esse caminhão partiu do espaço inicial 1.300 km a uma velocidade de 56 km por hora. Aí ele vai perguntar para você assim, em que cidade eles se encontrarão? Então, agora, você tem um caminhão e outro caminhão, né? Vindo com sentidos opostos, tá? E ele quer saber aí qual dessas cidades vai ocorrer o encontro. Inclusive, esse exercício é da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, tá? Lá de Porto Alegre. Então, vamos ver aqui qual que é o local que vai acontecer esse encontro entre os dois caminhões. Então, a primeira coisa que eu vou ter que fazer, e que, aliás, vocês terão que fazer hoje à tarde, em algumas questões, você vai ter que saber definir aqui as equações horárias, tá? Então, você vai ter a equação horária do caminhão A e a equação horária do caminhão B. Presta atenção, isso aqui é facinho. Você ficou com alguma dúvida e tal, isso aqui também é matéria, tanto caderno 1 quanto caderno 2. Mas deixa eu te perguntar um negócio. Essa matéria, ela só vai cair na prova para quem caiu com essa matéria, né? Quem caiu? Mas só que essa matéria de movimento uniforme, quem está com capítulo 2, por exemplo, que você vai trabalhar muito também com velocidade média, no capítulo 2, elevador, velocidade média, etc. tal, na verdade, lá é a introdução dessa matéria do movimento retilíneo uniforme. Você também trabalha com a velocidade média. Só que a diferença é que aqui a gente vê de uma forma mais abrangente, no livro 2. Você começa a ver já os gráficos, né? Como é que funciona em função dos gráficos. Mas sim, quem cair com essa matéria aqui vai ficar com essa matéria, óbvio. Tá? As questões serão pertinentes a essa matéria. Então, vamos lá. Então, nesse caso aqui, vamos criar, então, as duas equações de espaço, tá? As duas equações horárias de espaço para esses dois caminhõezinhos. Vamos lá. Então, o primeiro caminhão aqui, ó. Zé, eu vou usar aqui o caminhão A. Eu vou usar aqui sorvete. Vou usar sorvete. Então, espaço inicial de A mais velocidade de A vezes tempo, tá? Então, você tem aqui, ó. Espaço inicial de A mais velocidade de A vezes tempo. Zé, qual que é o espaço inicial? A partiu do quilômetro zero, né, Zé? Então venho aqui e coloco, ó, zero, tá? Mais, o Zé, qual que é a velocidade da trajetória? Ele está a 74. Bom, aqui não falou nada de segundo, posso deixar, então, em quilômetros por hora mesmo. Aí eu venho aqui e coloco 74 vezes o tempo, tá? Vezes T, que eu não sei o tempo. Aí aqui eu faço a mesma coisa com o caminhão B, mas toma cuidado que de acordo com o que ele está dando no enunciado aqui, ó, esse caminhoneiro aqui, ele está partindo de A para B. Então, de A para B é o sentido positivo, tá? E de B para A é o sentido oposto. Sempre quando vem um no sentido oposto, esse sentido oposto, ele é representado por uma velocidade. A gente vai chamar de velocidade, na verdade, negativa, não que ela seja negativa, representa o negativo que está num outro sentido, tá? Sentido oposto. Quando os dois estão no mesmo sentido, a gente coloca a velocidade com o mesmo sinal. Aí, olha o que acontece. Esse caminhão B aqui, ó, o espaço inicial dele, ele partiu do ponto 1.300, tá? Aí, como ele está
no sentido oposto. Ele não está saindo de São Paulo, mas ele está indo para São Paulo. Então, como ele está no sentido oposto ao caminhão A, a velocidade dele, a gente vai colocar negativa para referir-se ao sentido oposto que ele vem de encontro com. Tá? Então, olha só. Então, vamos colocar aqui, ó, menos, quanto que é a velocidade dele? 56 km por hora vezes T. Ah, eu quero saber qual cidade que os dois caminhões se encontrarão, Zé. Muito fácil. Para eu saber qual cidade que os dois caminhões se encontrarão, eu vou fazer aqui, ó, o espaço de A, que é o espaço do caminhão de A, mesma coisa que eu fiz no outro lá. É igual ao espaço do caminhão B. Tá? Aí eu venho aqui, olha, Zé, qual que é a equação que eu tenho? A equação que eu tenho, ó, equação de A vai dar 0 mais 74T, vai dar 74T, né, Zé? Que é igual à equação S de B. Quanto que deu o S de B? 1.300 menos 56T. Nossa, Zé, que legal, né? O que, que você vai fazer aqui agora? Eu vou passar esse menos 56T negativo, eu vou passar ele para cá. Então, aqui vai dar 74 mais 56T. 74T mais 56T. Ou seja, vou ter aqui, ó, 130T, que é igual a 1.300. Tá? Então, logo aqui, ó, T vai ser igual a 1.300 dividido por 130. Então, Zé, qual vai ser o momento de encontro entre eles? Ah, o momento de encontro entre eles vai ser, tá, em 10 horas. 10 horas eu vou ter o momento de encontro entre eles. É. Bom, se eu achei que o momento de encontro entre eles se dá no tempo de 10 horas, dá para eu conseguir enxergar ali, Zé, agora? Dá para eu saber qual é o ponto que esse caminhão B, qual cidade que ele vai estar em 10 horas? Dá. O tempo, ó, tempo de B não é 1.300 menos 56T? Se eu substituir aqui por 10, olha o que eu vou ter aqui, ó, 56 vezes 10, que é o tempo de encontro, vai dar 560. Então, olha só, 1.300 menos 560, quanto que dá? 740. Então, ó, ele vai percorrer aqui, ó, 740 quilômetros para que ocorra, então, o encontro, tá? Vai dar exatamente nesse ponto aqui, ó. Garopaba. Mesma coisa eu podia fazer aqui, ó. Espaço de A. Zé, espaço de A, tempo não foi 10 horas? Então, 74 vezes 10, deu quanto, Zé? 740. Então, ele saiu de zero, vai chegar aqui, ó, no ponto 740. Tá? Ah, Zé, chegou no ponto 740. Então, quer dizer que no ponto 740, ó, você vai ter o encontro dos dois veículos. Só que no quilômetro 740, qual que é a cidade que eu tenho aqui, Zé? Garopaba. Então, os dois caminhões vão se encontrar nessa cidade aqui, ó, de Garopaba. Tá? Então, você analisou aqui, primeiro, você analisou aqui o encontro, o tempo de encontro. Depois você pega esse tempo de encontro e substitui na equação de espaço para você ver quanto que de espaço que ele vai percorrer. Então, percorreu 740, ele vai encontrar essa em Garopaba, tá? Que é o que está marcando ali no mapinha que ele te deu aí com os nomes das cidades. Alguma pergunta aqui? Alguma dúvida? Alguma coisa aqui? Para a gente seguir? Está acabando também, eu acho. Está acabando. Os exercícios. Vamos ver esse exercício aqui, que é importante para vocês também. Ó. Estilo de exercício que pode cair também, tá? Hoje. E vai dizer assim, ó. Duas pessoas partem simultaneamente
de um mesmo ponto, seguindo trajetórias perpendiculares entre si. Então, põe na sua cabeça, ó. Ele está falando que está seguindo trajetória perpendicular, você já tem que enxergar assim, ó. Então, uma pessoa está partindo, ó, nessa direção e sentido, e a outra pessoa está partindo nessa direção e sentido, ó. Então, entre elas está formando um ângulo aqui, ó, de 90 graus. Então, uma está para um sentido e a outra está para outro sentido, tá? 90 graus. Toda vez que você vê aí perpendicular, você vai lá e grifa essa expressão perpendicular para que você não faça nenhuma atrocidade ao longo da resolução do exercício. Então, perpendicular, falou em perpendicular, você tem um ângulo de 90 graus. Com velocidades escalares constantes, de 1,2, uma pessoa está a 1,2 metros por segundo, e a outra pessoa está a 0,9 metros por segundo, respectivamente. Aí vocês vão ter aqui, ó, determine a distância que a separa após 10 segundos, tá? Então, olha só, elas partem de um mesmo ponto. Então, se elas partiram de um mesmo ponto, tá? Elas partiram no espaço que a gente chama de espaço zero, espaço inicial zero. Aí, então, vamos pensar aqui numa equação horária para as duas pessoas. Então, vamos lá? Ó, um espaço inicial de 1 vai ser o quê? Sorvete, espaço inicial, mais velocidade vezes tempo. Então, se elas partiram do mesmo ponto, elas partiram do ponto, tá, do marco zero. Então, o espaço inicial é zero, da primeira pessoa. A velocidade inicial dela é 1,2 vezes o tempo QT. Tá? Já no espaço 2, ela partiu também do espaço zero. A velocidade inicial dela é 0,9 vezes o tempo dela, também QT. Antes que eu me esqueça, eu tenho já dado uma olhada quem está fazendo as tarefas aí, tá? Dessa vez, eu já falei, vocês têm que manter as tarefas em dia. E me espante, fiquei espantado daqui da eureka de vocês. A única aluna que tem aberto, pelo menos, dessas aulas do Caderno 2, a única aluna que abriu para fazer alguns exercícios, tá? A única das duas salas, pelo menos até, eu dei uma olhada, acho que foi final de semana aí passado, ou na sexta-feira, era a Alana, a única aluna. Então, vocês vão deixando acumular matéria. Depois, na hora de pedir, é aquele Deus nos acuda. É igual acontece lá com o ensino médio também, tá? Tem as atividades SAS, parece que você dá 20 dias para os caras fazerem. Aliás, vocês têm um monte de coisa para me entregar, acho que é dia 20 ou 25, coisa assim, né? Não lembro agora de dizer se é dia 20. Você tem um monte de coisa para entregar também. Então, aí os caras deixam para fazer no último dia. Você deve ter problema na cabeça. Porque pode ir fazendo, né? Paulatinamente, etc. Tal. Agora, você pode dar 30 dias para o cara que no 29º que vai fazer. Quando faz ainda, quando não pede mais tempo, né? Então, assim, é um negócio inacreditável. E nesse bimestre, a tarefa vai valer bastante, viu? Vai valer mais que o bimestre passado. Estou estudando a prova aí em 16 pontos. Oi. Mas o Eureka vai ser para que dia? Porque eu estava pensando em fazer aqueles lá do objetivo primeiro, tanto que eu já terminei o de física e que... Eu acho que foi física que eu mandei para você. É, você mandou um você mandou. Eu vi lá de física isso. Aí, os Eurekas eu ia deixar para fazer depois que eu terminasse esses. Então, pode fazer. O Eureka você não deu data limite. É esse que eu estou falando agora, aqueles exercícios mesmo lá das folhinhas lá. Que até o dia 20, né? Vai entregar o dia 20 e pouco. É. Aí o Eureka vai ser para que dia? Aí não, aí você pode marcar até o dia 10 de julho, ou que não tem problema. Pode entregar, mas já vão fazendo já, entendeu? Pode para o mês que vem. Ô Zé, o Eureka até qual capítulo, então? Até a aula de hoje. Ah, tá. O Eureka anterior, né? É, nós tínhamos, já foi visto, que lá já foi validado o primeiro bimestre. Quem fez, fez. Quem não fez, perdeu, né? Porque lá já era. Agora, estamos falando do Eureka do livro 2. E nesse bimestre, eu vou fechar a nota de vocês até
o final do, de julho, até o final de julho, não, até o meio de julho, porque depois vocês têm férias, né? Dia 15 começa as férias de vocês de julho. Então, nós vamos fechar a nota antes disso, tá? Então, depois que fechou a nota, já era. Aí eu nem sei, eu talvez nem aplique NO do segundo bimestre, nem vou aplicar agora, devo aplicar só no retorno das férias, tá? Desse bimestre agora, a gente vai ter só o NO do primeiro, né? Que a gente vai fazer a partir dessa semana. A partir de sexta-feira, você tem essa questão aí dessa semana. Quais eurecas é para fazer até hoje? Bom, agora, os eurecas até as aulas dadas. Por exemplo, até hoje, Ana Júlia... É o 7. É, até a aula 7, tá? Então, o eureka, para ficar mais fácil para vocês, para não acumular, aula dada, vocês já vão fazendo o eureka, aí não acumula. Fica mais fácil, entendeu? Então, não tem rosco, aí não acumula e você já vai resolvendo os problemas, já vai deixando tudo em dia. E são, no máximo, aí são 5, 6 exercícios aí que vem. Exercício bem fácil. Tem alguns exercícios de física que são exercícios bons, aproveitáveis. Tem outros que são muito fáceis, né? São bem simples. Mas esse é o intuito do aluno ter, então, a condição de fazer em casa, tá? Fazer em casa o exercício e que seja um exercício fácil. Então, vamos ver aqui, para a gente já ir finalizando esses últimos exercícios aqui, para a gente terminar esse capítulo 7 da apostila. Então, olha só. Então, aqui nós vamos ter assim, ó. Então, o espaço inicial é zero, vezes a velocidade dele é 1,2 vezes tempo. Então, deu 0 mais 1,2t. E no segundo aqui, ó, no espaço do 2, você vai ter aqui o espaço inicial também, partir do mesmo ponto, partir no início da trajetória, espaço 0, mais velocidade vezes tempo, 0,9 vezes t. Tá? Aí ele quer saber aqui, ó, determine a distância que a separa após 10 segundos. Então, aqui ficou fácil. Por quê? Qual que é a distância que separa? Eles partiram do mesmo ponto, tá? Só que com velocidade diferente. Então, no espaço inicial, aliás, no espaço de 1, eu tenho 1,2 vezes 10. Então, 1,2 vezes 10 dá 12 metros. No espaço 2, eu tenho 0,9 vezes 10, 0,9t. Então, dá 9 metros. Então, ó, qual que é a distância que vai separar ambos aqui, Zé? Então, cuidado que eu tenho dois vetores aqui agora, nesse sentido. Não é assim que eu tenho dois vetores? Então, o que que acontece? O vetor resultante, ó, ele parte daqui, ó. Ah, Zé, aqui você tem o vetor resultante, né? Estão perpendiculares, né? Então, aqui você tem, ó, o vetor resultante, que está pedindo para você calcular, para você estabelecer esse vetor resultante, para eu saber a distância entre os dois. Então, o que que você vai fazer aí? Então, você vai colocar assim, ó. Você coloca um vetor com 12, outro vetor com 9, tá? Então, aqui, ó, um com 12, outro com 9. Pode ser a regra do paralelogramo, ó. Você vai calcular esse vetor resultante, que representa a soma dos dois vetores que estão na forma perpendicular entre si, tá? Então, você vai ter a soma dos dois vetores. Teorema de Pitágoras. É isso aí, Nicolas. Exatamente. A gente vai usar aqui o teorema de Pitágoras, tá? Então, você tem, então, ó, Zé, como é que eu vou fazer? Então, eu vou pegar o teorema de Pitágoras, o vetor resultante, como o Nicolas falou, nada mais é do que a hipotenusa ao quadrado, né? Então, eu vou ter aqui, ó, hipotenusa ao quadrado, que é a soma do quadrado dos catetos. Aqui está errada a impressão, ó. Aqui, na verdade, ó, é 12 ao quadrado, não é 122, tá? Aqui é 12 ao quadrado mais 9, que é o S2, ao quadrado, não é 92. Errado na impressão. Então, 12 ao quadrado mais 9 ao quadrado. Então, 12 vezes 12 dá 144, 9 vezes 9 dá 81. Então, a hipotenusa ao quadrado é 225, tá? Raiz de 225 vai dar 15. Quer dizer que a distância entre, tá, os dois é o meu vetor resultante, que equivale a 15 metros. Isso aqui é interessante,
Porque isso aqui, você está vendo que no mesmo conteúdo, você tem aqui o que a gente chama de interdisciplinaridade. Ah, Zé, o que é interdisciplinaridade? Você tem dois temas diferentes trabalhando no mesmo conteúdo. Aqui você tem a questão vetorial, tá? No mesmo conteúdo, e tem a questão do movimento retilíneo uniforme. Então, é um exercício muito simples, bastante fácil, só que você tem que prestar atenção para não errar, tá? Principalmente hoje à tarde. Hoje à tarde, no começo, sim, vocês vão ter que é comum acontecer, como para vocês vai ser o primeiro estilo de prova, sim, mas é uma prova que vocês podem consultar, né? É uma prova que facilita um pouco para vocês, mas vocês vão dar uma travadinha, talvez, um pouquinho de travadinha, assim, tal, com relação ao raciocínio, que é natural. Então, é provável que vai demorar. Ontem, na prova de química do primeiro ano, até que eles não tiveram tanta travadinha ontem, não, eles demoraram 1h15. Então, aquela primeira prova do segundo ano, que demoraram 2h15, lá eles demoraram muito, lá eles deram uma de biologia, eles travaram demais. Já o primeiro ano, aí depois na segunda prova, demoraram 1h15 também o segundo, e o primeiro ano, as duas provas, eles ficaram em torno de 1h15, 1h20. Aí você pergunta assim, Zé, quanto tempo que a gente vai demorar? Aí eu não sei, tá? Não sei. Por que fez a raiz quadrada de 225? Porque aqui, ó, não é distância ao quadrado, não é hipotenusa ao quadrado, que é a soma do quadrado dos catetos, ô Luma. Então, você tem aqui, ó, se aqui é hipotenusa ao quadrado, a distância que está ao quadrado, então, D ao quadrado é igual a 225. Aí, se eu quero saber o valor de D, o que, que eu faço? É mais ou menos raiz de 225. Aí vai dar mais ou menos 15. Só que o valor negativo não serve, porque eu estou trabalhando com comprimento, não existe comprimento negativo, eu só uso o valor o quê? Positivo, tá? Então, achei a raiz aqui, ó, porque você está aplicando Pitágoras, e Pitágoras é hipotenusa ao quadrado, é a soma do quadrado dos catetos. Então, hipotenusa ao quadrado, que deu 225, então a hipotenusa minha vai ser, então, raiz de 225, tá ok? Então, essa é a situação aí. Beleza, Luma. Oi, pode falar. Quanto tempo mais ou menos vai ter para fazer cada questão? 7 a 10 minutos. Vocês vão ter de tempo. Então, assim, não vai ter problema com o tempo, não. E mesmo se precisar de mais tempo um pouco, a gente dá mais tempo. O problema não vai ser o fator tempo, não. Tá? O problema, Risse, vai ser assim, ó. Se tiver parasitismo, esse vai ser problema. Vamos dar uma situação, um exemplo. Vamos supor que está lá Risse, Tainá, Lana, tá? Estão no mesmo grupo. Aí, supondo que, Tainá é um elemento parasita do grupo. O Risse foi o cara que mais estudou, o cara que mais domina a matéria no grupo. O que, que vai acontecer? Aí é natural que o Risse e a Lana se manifestem para responder. Tudo bem, mas aí tem um problema. Quem vai escolher quem vai responder sou eu. Os três têm que estar preparados. O máximo que pode acontecer é no momento, por exemplo, eu falar assim, ah, bom, eu te dei esse exercício aí. Esse exercício que a gente acabou de ver. Aí eu falo assim, bom, eu quero que a Tainá responda para mim. Aí o Risse falou, peraí, Tainá, eu já tenho aqui, a resolução está mais fácil para eu compartilhar a tela aqui, ó. Eu vou compartilhar a tela aqui com o pessoal. Beleza. Compartilhou a tela com o pessoal. Estou vendo aqui a sua resolução. Só que você compartilhou, mas eu quero ela pode te ajudar compartilhando a tela. E você pode ajudá-la compartilhando a tela. Mas eu quero a resposta da Tainá. Ah, mas e agora? Tainá, ela não estudou. Nosso grupo vai se ferrar. Né? Que eu estudei, o Risse morreu de estudar, ficou lá até de madrugada estudando. E a Lana ficou estudando. Aí o Zé perguntou para Tainá. A Tainá vai ferrar o grupo? Ela vai prejudicar um pouco. Porque se ela responder errado, você já vai perder alguma coisa. O grupo todo perde. Só que o grupo pode se socorrer. Por isso que você tem um tempo para se consultar. Normalmente, o pessoal, todos aí, eles chegam num consenso com relação à resposta, os elementos do grupo. Agora, se você vê que o negócio, ela está lá gaguejando muito, está demorando para responder, né? Você faz uma pergunta, o aluno vai tentar digitar no Google primeiro para ver,
Então, você vê que isso está acontecendo, você sabe, você é do grupo, para não prejudicar o seu grupo, você fala assim, Zé, eu posso opinar aqui sobre essa resposta aí que ela deu? Pode. De repente, ela respondeu errado. O grupo ele tem direito dos outros componentes de corrigir eventuais erros. Pode fazer isso. E deve fazer isso. Por quê? Porque aí a sua nota não é tão prejudicada, tá? E quem é possível, por exemplo, eu tendo um grupo, o aluno, uma prova valendo 10, o aluno ele tirou 9, um tirou 9, o outro tirou 7, o outro tirou 5, claro que é possível. Vai depender da performance de cada um, tá? Então, cada um vai ser avaliado em função também da sua performance em segundo estágio, da performance do grupo, e em terceiro estágio, da performance da sala. Só que a performance da sala é a que menos influencia diretamente na sua nota, tá? A performance do grupo vai influenciar e a performance individual vai ser a fundamental. Então, eu falo assim, eu vou ser prejudicado porque o outro está no meu grupo respondeu errado. Pode ser em meio ponto e tal, mas se você fez toda a sua parte, tudo certinho, etc. tal, dificilmente você vai ser prejudicado. Agora, tem aluno lá em cima, por exemplo, na prova ontem valendo 8, tirou acho que 4. E o grupo que ele tirou 4, um foi com média, tirou 5,6, e a menina que era do grupo tirou 7. Então, isso aí é muito relativo. Vai de você. Então, você queria... então, o parasitismo da Tainá surtiu efeito? Não. Eu vou lá porque eu me escondi no grupo da Lana, eu me escondi no grupo da Ana Júlia, eu me escondi no grupo da Tainá, enfim, não interessa. Pode esconder no grupo se quiser. Eu vou te achar na hora, tá? Porque você será... Parece um terror, Zé. Então, não é terror, ué. Eu vou achar, vou perguntar, porque senão não tem sentido. Vocês têm todas as ferramentas para serem utilizadas. Você tem o colega para ser consultado. Você, ninguém está impedindo, falando, não pode, você não vai consultar, não sei o quê. Ninguém está impedindo. Se você quiser consultar a internet, você pode consultar a internet. Só que você pode até achar a questão na internet. Só que você vai ter que saber justificar. E, além disso, eu vou perguntar para você também algumas outras coisas que não estão ali, eventualmente, na internet. Tá? Natural. Mas isso pode ficar cegado. Se a gente tiver que avaliar, óbvio, é mais fácil fazer prova, sim, tecnicamente. Depois que passar a prova, vocês vão ver. Isso não adianta falar agora que tem expectativa para a prova, e você acaba desenvolvendo um pouco de ansiedade, isso é natural. É mais fácil vocês fazerem prova assim, vai ser mais fácil tirar nota assim do que tirar nota em prova normal. Tá? Ô, Zé. Você pode consultar, se tem menos matéria para estudar. Aí manda a resolução no teu WhatsApp? Não, você vai mandar aqui na tela, filhão. Você não está assistindo aula aí agora? Você não está assistindo aula, quer ver? Vamos fazer assim para ver. Ô, Alana. Alana está aí, né? Faz um favor para mim. Tira uma foto aí qualquer aí do teu caderno, alguma coisa aí, qualquer coisa. Ou da tua apostila, tanto faz. Tira uma foto. Ô Zé, não é muito mais fácil ele ligar a câmera e mostrar? Não, a câmera aí fica mexendo, eu não enxergo direito aqui. Tem que compartilhar mesmo, que aí fica a tela cheia, entendeu? Tira qualquer foto aí, Alana, e compartilha aí com a turma, para eles verem como é que funciona. Tá, é porque eu não tenho computador, mas eu vou tentar aqui no celular. Ah, não, você está no computador? Não, não precisa então, não. Quem não, tá eu estou no celular, porque o computador meu, ele não funciona nem microfone, nem câmera, então... Não, você pode compartilhar no celular mesmo, no meio aí, ó, tem compartilhar vou tela. Vou ver aqui, tá bom. Só você tirar foto e compartilhar da galeria. Galeria, só para vocês verem aí como é que vai funcionar. Porque aí você vai fazendo um bloquinho, tá? Você vai fazer um bloquinho lá, resolução. Aí, Zé, ó, acabamos de fazer aqui. Pá, tira a foto, vai para a galeria no seu celular. Aí, na hora que você apertar para compartilhar a tela no seu celular, você vai ter a opção de buscar as fotos da galeria. Aí você vai, geralmente, vai pegar a última foto. É assim de compartilhar. Tem aqui a opção. Quer que compartilhe? Pode compartilhar aí. Tanto faz, pode só para ver aí, para você ver como é que é fácil. Aí você joga. Oi. O meu grupo, por exemplo, Só que a foto ficou de cabeça para baixo. Você inverteu.
Aí você mostrou e acabou. Super, super fácil. Tirou a foto, compartilhou. Pode falar, filho. Acho que você tá com o áudio desligado. Peraí, tá me escutando? Tô ouvindo. O meu grupo é só matéria teórica. Mesmo assim, vai ter que fazer o compartilhamento? Então, mas qual matéria teórica você está falando? Meu são ondas. Ondas, né? É. Não, aí não. Aí você vai ter que explicar só. É mais VOF. É que nem o meu também. O meu fala sobre a luz, as ondas eletromagnéticas. É, onda eletromagnética. Eu também, onda eletromagnética. Tá. Então, vocês vão... Mas peraí, quantos grupos tem de ondas aí? Eu sou da página... Tem dois capítulos de ondas. É que são... Tem um que é da 50 a 60, que é eletromagnética lá. Você para por páginas, né? O meu é ondas, o som e a luz, o capítulo inteiro. Tá. Ué. São dois grupos, né? Tá com ondas, né? É, ondas. Acho que são dois de cada sala. Dois de eletromagnética. É o da Tainá e o do Pereira. O da Tainá é da minha sala e o do Pereira é da outra sala. Na verdade, o Pereira não é onda, som e luz, não. O dele é eletromagnética, igual do grupo. É luz, não é som. Raio-x, raio gama, etc. Tal. Tá, isso aí é tranquilo. Cegado, sem problema. Vamos terminar aqui. Vamos fazer o... Deixa eu ver só o chat aqui que o pessoal está perguntando. Pessoal, mas tem uns... Esse pessoal que pergunta só no chat, eu não sei compartilhar nesse trem, Jesus. Não! Ô Alana, é só você... No meio da tela aí, eu acho que... No meio da tela tem a opção aí de compartilhar tela. Aí é só você clicar nessa opção, compartilhar. Aí, ó. Quem compartilhou agora? Ó, tava eu testando aqui, ó, Zé. Eu compartilhei tela aí, Zé. Vê se deu certo. Aí, tipo, é esse botãozinho verde aí que você coloca. Aí... É, exatamente, botão verde aí, share screen, né? Eu não sei se você está aí como share screen ou se está como compartilhar. Não sei se aparece escrito aí. Se não tiver aparecendo... Está escrito assim, comp, aí três pontinhos, teu. Ah, então, teu já está como compartilhar, teu está traduzido, né? Então, vocês podem compartilhar à vontade, ó. Aí você compartilha, sai tudo aí, ó. É isso aí, ó. Resolução, etc, tal, tá? É tranquilo. É, o meu também é de onda, né? Você colocou o botão verde. Tá, essa questão de onda aí, vamos ver como é que vocês vão sair sobre as ondas, né? Agora, vocês optaram por escolher sobre ondas, né? Bom, mas porque sobra muito, mas não pode passar, não. Mas todos não os é, grupos... foi sorteio, Zé. Foi sorteio. Ah, tá. Entendi. Então, sem problema. Segue as ondas, né? Vamos ver o que vai dar essas ondas aí no mar aí de vocês, é a TED. Vai ser muito emocionante. Mas tá bom, então. Vamos voltar lá. Deixa eu voltar aqui agora, que vocês compartilharam aí. Vocês já viram como é que compartilha. É só apertar. Quem sabe que das 2 às 5 a gente termina essa prova, viu? Vai ser fera demais. Vai ser muito fera. Imagina o Gabriel Pérez demorando lá 2 horas para fazer uma questão. Vai demorar esse tempo. Alguma. Não, vai ser tranquilo. Vai ser tranquilo. Bebezinho, negócio de bebezinho. É, coisa de criança. Coisa de criança da cabeça. Nossa, é coisa de criança, vocês vão bem. Assim espero, né? Muita oração antes, viu? Faça muita oração, que o negócio não tá fácil para ninguém, não. Viu? Ah, Lucas, é fácil não. Você se baseou mais no livro ou nas aulas? Tipo assim, a minha matéria é luz. E aí eu vi mais videoaula do que no livro, entendeu? Tipo, eu anotei mais sobre as videoaulas que tinha sobre luz. Não, você pode ver as videoaulas, não vai ter problema, não. Você é tranquilo. Não, não, não baseei tanto na apostila, não, tá? É mais sobre o tema mesmo. Até porque vocês têm um coadjuvante, né? É, vocês podem pesquisar, etc. Tal. E naquelas aulas que eu dei para vocês também, sobre essa parte de ondas eletromagnéticas, sobre luz, sobre espectro, fotômetro, nessas aulas aí, eu até usei outro material, se não me engano, eu nem usei o material do SAS, eu usei o material mais condensado, se não me engano, eu usei o material do objetivo, né? Se é que eu me lembro bem, porque... Era um material mais condensado com vocês. Oi. O meu é eletromagnético, eu não achei a sua aula. A minha tá junto, é luz lá, tá tudo junto.
A luz é uma onda eletromagnética. Não, mas Só que teve lá. alguns que você explicou quando ainda tinha aula presencial. O meu capítulo é da aula presencial, 3 da primeira apostila. Aí eu tive que pegar a videoaula do próprio SAS. Entendi. Entendi. Aí você assistiu a videoaula que tem lá na apostila do SAS mesmo, né? Sim. Aquela aula em cima. Então, mas assim, pode ficar sossegado. A prova vai ser emocionante, mas não vai ser ferrada, não. Se eu tivesse que dizer para vocês assim, qual que você, dos 3 anos, qual que você aliviou mais na prova? Foi de vocês, óbvio, seria também a lógica, né? A prova que eu acho assim que está mais tranquila é a prova de vocês. A prova do primeiro ano e do segundo de biologia foi uma pancada muito seca, viu? Os caras ficaram meio até atordoados, mas faz parte. Eles já têm que aprender. Mas como vocês estão ainda no fundamental, a gente sabe toda essa dificuldade. Nós tivemos a oportunidade de forma presencial conviver pouco ainda, né? Então, infelizmente, nós tivemos aí o primeiro mês, aí fomos para o primeiro mês, chegamos no primeiro mês e já no março, no segundo mês de aula, ficamos praticamente menos de 2 meses juntos, quase menos de 60 dias juntos. Aí no segundo mês, aí dia 23 já todo mundo foi para casa, etc. Tal, começou então essa questão aí da quarentena, né? Mas eu tenho que levar tudo isso em consideração. Os alunos são mais acostumados já com estilo, meu estilo, etc. Tal, já estão acostumados mais a levar pancada, entendeu? Já estão mais acostumados. Vocês não estão tão acostumados ainda. Então, vocês, eu vou avaliar em função do período de convivência. Embora nós estamos convivendo muito online, mas não é a mesma coisa que a convivência presencial. Então, eu levo isso muito em consideração. Então, assim, se você conversar com qualquer ano lá em cima, sobre as minhas provas lá do ensino médio, eles vão fazer um terrorismo violento na cabeça de vocês, entendeu? Por quê? O que que acontece? Normalmente, quando são provas presenciais, tá? Aí eles ficam tudo doido. Ficam doido mesmo, porque às vezes é muita matéria, eles nunca sabem, e tem um problema nas provas, é que o aluno sempre tem assim, tem alguns professores que têm esse hábito aí, que eu não entendo até hoje, mas esse é problema do professor. O professor repetir prova de um ano para o outro, ou algo do gênero, ou 2 anos, 3 anos. Os alunos lá em cima, muitas vezes, ele carrega, às vezes, aí o aluno que está saindo do terceiro ano já passa para aquele que está indo, né, que é amigo dele. Então, ele carrega um relatório de provas de anos anteriores daquele professor. Aí a professora fala assim: ah, eu vou repetir uma prova minha de 2016, vou repetir uma prova minha de 2019, mas o aluno tem aquela prova também. Então, tem muito disso. Então, alguns professores vão mandando as mesmas questões, tal, tal. E eu sou imprevisível. O problema maior, assim, que eles encontram comigo é uma que muita gente tem dificuldade, por exemplo, em botânica, né? E aí eles ficam meio presos na botânica, tem dificuldade porque você vai trabalhar com nomenclatura totalmente distinta. E outro problema é que eu sou imprevisível. Então, assim, não adianta você esperar que eu vou fazer uma prova, você vai fazer uma prova hoje idêntica ao que o pessoal do ano passado já fez, uma coisa, não, é imprevisível, entende? Você pode fazer até um estilo de questão mais ou menos parecido, mas a questão é diferente, né? Então, assim, essa imprevisibilidade dá insegurança muitas vezes no aluno, porque ele não sabe, ele sabe que vai ter uma pancada, porque ele fazer, por exemplo, ah, eu estou estudando fisionatomia com o Zé, né, corpo humano, algo do gênero. Ah, eu fazer 10 aulas, uma prova com 10 aulas, eu estou dando para vocês uma aula. Imagina você fazer uma prova com 10 aulas, tá? Fazer uma prova de 10 aulas, esse cara pode tirar coisa do arco do triunfo, vai tirar questão de vestibular, vai tirar tudo e tal. E ali sem consulta, sem nada, ele tem que se virar. Então sempre causa um pânico. Isso, por um lado, é bom. Em que aspecto? Lógico que pânico, nervosismo não é bom em nada, mas causa mais responsabilidade. Se a gente pode traçar um lado positivo, porque a tendência é que eles estudem mais, tá? E quando eles estudam mais, eles vão então bem na prova. Aí depois passa a prova, eles dão aquela relaxada, falam: nossa, Zé, nossa, graças a Deus passou a prova do Zé. Tanto que lá é muito comum eles marcarem as minhas provas assim no início, quando no começo. Às vezes começa a aula, passa o mês, já estão marcando prova minha, né? Porque os alunos já sabem, não, marca do Zé primeiro, não sei o que tal, para a gente ficar livre disso, né? Aí tem também a questão da química. A questão da química eles sofrem também um pouco, mas depois eles vão desapegando.
Aí, como eles já estão mais amadurecidos nesse sentido, então já estão mais acostumados. Tanto levar a burdoada, e outra coisa também que é diferente, é a questão da recuperação. Exatamente naquilo que eu falei para vocês em aula presencial. É a contramão daquilo que vocês estão acostumados. O que o professor normalmente faz? Até então, vocês estão acostumados, no ensino médio também, isso também não muda muito. O professor normalmente dá aquela puxada na prova mensal, na prova bimestral, no ensino médio só tem uma prova, vocês têm duas, né? E dá aquela puxada, e depois, na hora que chega a NO, que vocês chamam de NO, a nova oportunidade, o professor dá uma soprada. Então, ele te dá um tapa na prova da escola, na prova normal, e na recuperação ele te dá uma soprada para doer menos. Eu faço exatamente o inverso. Entende? Então, vocês vão aprender com o tempo comigo. Aí você fala assim, nossa... Aí você mesmo vai chegar a essa conclusão. Você vai falar assim, nossa, era muito mais fácil eu tirar nota com o zero na mensal e na bimestral do que eu tirar nota com ele na NO. Por quê? O que eu faço na NO? A prova é muito mais difícil. É exatamente o contraponto. Por que eu faço isso? Para o aluno entender que a recuperação é algo emergencial. Entende? Ah, eu precisei, eventualmente, deu zebra, perdi um... Mas ele não pode substituir, como a maioria faz. Tem um aluno que não gosta de estudar. Ele, muitas vezes, ele substitui a prova da mensal e bimestral. Ele fala, ah, não, na NO eu recupero. Ah, comigo não vai recuperar assim, não. Pode recuperar, mas vai ter que estudar muito mais do que ele teria que estudar, porque senão não é justo. Né? Ah, o outro aluno lá está morrendo de estudar o bimestre inteiro, lá tá, vai lá com a nota lá, 22,5, 23, aí o outro vem e faz uma NO medíocre, aí recupera, vai com 20. Onde está o critério de justiça nisso? Se ele quer recuperar através de NO, vai ter que ralar mais. Isso é natural. Tá? Porque na próxima ele vai aprender tipo assim, ó. Se o cara tirar a máxima na NO, ele vai com média, não é? É 80 pontos. Eu agora, eu já adotei isso aí agora. Comigo vai no máximo 18. 17,5 vai com 18, né? Vai com 18 no máximo. Mas pela escola é 20 pontos a NO, né? Antigamente, eu briguei muito por causa disso aí. Antigamente, eu sou o maior defensor. Quem fez a média? Um dos maiores defensores da média 7 na época, lá atrás, em 2010, 2011. Um dos maiores defensores fui eu, e a nova proposta minha é escalotinar a média 7,5 e depois média 8 para vocês, entendeu? Quanto mais você puxa o aluno, uma coisa acontece, o nível aumenta. E o aluno que é bom, você falar para ele amanhã a escola vai ter média 8, o aluno que é bom, para ele vai tirar, ele vai passar de ano com nota acima de 8, ele nunca passa abaixo de 8. Para ele isso não faz diferença. Mas para o aluno que é um aluno médio, ou um aluno fraco, a média 8 aperta mais. Então, acaba estimulando ele, entendeu? A estudar mais também. Então, eu estou até pensando em colocar meu novo projeto. Primeiro, média 7,5, depois média 8, para acabar logo com isso, entendeu? Aí você não tem possibilidade de perder e mal, etc., tal, em prova nenhuma. Então, isso aí, vamos pensar isso aí com carinho. Mas deixa depois da pandemia aí, tá? Média 8 seria sensacional. Primeira escola no país com média 8. Ia ser fera demais, tá? Nossa, bom, então. ia ser só 10. É, ué, e o cara é forçado a tentar tirar 10, velho. Não, não é só aluno nota 10, não. Você pode ter outro aluno. É lógico, tem muito aluno que depois vai falar assim, ah, eu vou pro ângulo, né? Final do ano, não sei o quê, para eu passar. Mas ele também é desafiado. É desafiado a estudar. E muitas vezes um aluno não tá na escola porque ele quer estar na escola. É porque o pai tem uma visão que quer o melhor para o filho, quer colocar na melhor escola, quer colocar no melhor sistema educacional. Tá? Então, o pai ele vai investir na educação do filho. Ele quer o melhor para o filho. Aí o aluno ele fica aqui, ah, gostaria de estar na escola tranquila, Zé, não sei o quê, sem estudar nada. Depois, aquela história que eu falo para vocês. O que você faz hoje determina o que você vai ser lá no futuro. Se hoje você tem o hábito de ser um bom aluno, pode ter certeza que as portas no futuro vão abrir para ótimas universidades para você. Tá? Se você é aquele aluno meio, né, que a gente chama de média, muitos chamam na neurociência, chama de medíocre, o aluno que fica na média, medíocre, o aluno da média. Se você é um aluno da média, tá, o que vai acontecer? As portas que vão se abrir para você no futuro são portas também médias ou portas mais ruinzinhas. Aí, o que adianta hoje em dia? Hoje em dia, para você ser um profissional bem-sucedido, não adianta você ser mais um profissional do mercado.
Não adianta você ser mais um advogado, mais um médico, mais um engenheiro, né? É, meu caso, eu sou engenheiro, né? Não adianta eu ser mais um engenheiro. Não adianta eu ser mais um professor, porque eu sou professor também, né? Nas horas vagas. Então, não adianta eu ser mais um professor. Eu tenho que marcar a vida de vocês de alguma forma, tá? Eu tenho que ser o professor. Então, hoje o mercado ele trabalha assim, tá? Professores tem vários. Agora, você ter bons professores, aí já é para algumas escolas, né? Então, você tem que ter alguma marca, você tem que lembrar lá na frente, você falar para mim, se eu perguntar para vocês assim, ó, olha que detalhe interessante, falar assim, ó, quem foi seu professor, sei lá, de um ano lá atrás? Falo, nossa, eu não consigo nem lembrar direito. Mas você pode ter certeza que alguns professores que eu tive ao longo da minha vida marcaram minha vida de tal maneira que eu lembro perfeitamente daquilo que eles me ensinaram até hoje. Estou com 46 anos. Lembro perfeitamente, tá? Lembro, me inspirei, e quando eu fui para a docência e adquiri características desses professores, nunca vou esquecer. Agora, tem professores também, quando eu olho no retrovisor, que eu estudei aí no Atenas igual vocês, né? Tanto do sexto ano até o terceiro ano, eu estudei no Atenas, foi nas primeiras turmas do Atenas. Tem professores que eu posso até lembrar o nome, mas diria para você que não me marcou em absolutamente nada. Não contribuiu em nada para mim, entende? Então, são coisas que ficam na vida da gente. Aí você vai falar assim, eu vou lembrar do Zé para bem ou para mal. Muitos me chamavam, né? Muitas vezes chamavam de Zé Louco lá em cima, porque eu era louco. Esses dias até, essa semana, a minha menina é médica, né? Aí eles comentaram com a minha menina lá, né? O rapaz comentou com ela, um outro médico, comentou de uma colega dele que teve aula comigo, uma amiga dele que teve aula comigo, né? Falou, nossa, eu conheço demais o Zé Louco. Você, mas por quê? Falei, não, porque ele é totalmente louco. Falou assim, ele é gente boa, tudo, mas ele é totalmente pirado, ele é louco. Então, naquela época, na geração mais antiga, eles me chamavam disso. Depois, a gente vai ficando mais velho, né? A gente vai dando... Mas se marca de alguma forma, isso é interessante. Ah, professor, não adianta o professor ser só chato. Já viu aqueles caras que são chatos, que só falam... Não adianta. Primeiro pré-requisito, você tem que ter respeito pelo teu professor, mas você tem que olhar no seu professor um amigo seu, que você tenha liberdade. Já viu aquele professor que você tem medo de mandar mensagem para ele? Você tem que mandar mensagem para ouvir ou perguntar para ele, porque você acha que você não tem acesso a ele? Isso é péssimo. Isso é péssimo. Entende? Você tem que ver no seu professor algum referencial. Você tem que ver no seu professor alguma coisa que te motiva. Porque, às vezes, a matéria do seu professor já é algo que você não gosta. Se você não gostar também do professor, você cria um bloqueio com aquilo que você não vai, você não aprende nem a matéria e nada mais daquilo. É um bloqueio que você vai criar. Entendeu? Agora, mesmo que você odeie a matéria. Ah, Zé, eu odeio física. Mas se você gostar um pouquinho de mim, você vai se esforçar para tirar nota naquela matéria. Isso é natural. Então, essa relação de empatia entre aluno e professor é fundamental. Tá? Por quê? Se você não gosta de um professor, ele pode dar a prova mais fácil do mundo. Isso é uma questão lá que você vai reclamar. Agora, se você gosta daquele professor, se você tem uma certa afinidade, mesmo que ele te ferre, na frente você vai agradecer. Você não vai reclamar. Você vai, não, eu não estudei, Zé. Eu fui mal porque eu não estudei. Beleza, faz parte. Pessoal, agora é o intervalo de vocês. Daqui a pouco nós voltamos, né? 2 horas. Estamos aí. Não precisa ficar nervoso, não, tá? Que prova é a primeira prova. Primeira prova para todos foi um laboratório. Para vocês também vai ser um laboratório. A gente vê até onde dá para ir, até onde dá para puxar. Mas você ficar nervoso, não, que não é o fim do mundo, não. Tá bom? Daqui a pouco eu volto com vocês, então. Até 2h30. Vai tomar o café de vocês aí, que já está na hora. Falou, Zé. Falou, Zé. Falou. Até mais. Tchau, tchau. Falou, Zé. Falou, meu cara.